Eu começo mais um vídeo hoje aqui, ó, no meio da rua, Avenida San Blas, primeira rotatória. Vou pegar a direita aqui, ó, e hoje quero levar vocês até um camelô pra mostrar pra vocês o que vocês encontram no camelô. Quem não conhece Paraguai ainda, ou quem vem ainda tem que há dicas, né, de onde comprar. Eu tô indo no Buffalo Jeans agora, que é um camelô que vende muita variedade de roupa, e eu quero mostrar como que chega lá. Cheguei então na primeira rotatória, aí vou fazer o quê? Virei à direita, aqui é a antiga Casa China, ó, gente. E é bem pertinho daqui, ó. Eu vou subir aqui, ó. A gente subiu por ali, ó. Onde? Não, mas é que ninguém é assim, então não vem. Ó, ali na frente, ó, gente, Farmácia Amor, também é uma farmácia bem conhecida. E a Buffalo Jeans fica aqui, ó. Dá um tchauzinho aí. Tchauzinho pro meu vídeo. E aí deixa eu mostrar pra vocês aqui, ó, a logo, ó, pra vocês chegarem no lugar que eu estou indicando. E agora sim, oi pessoal, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Estou aqui na Buffalo Jeans para mostrar para vocês as novidades que chegaram aqui essa semana. Já quero mostrar a Gladys aqui para vocês, ó. Oi. A Gladys é a proprietária aqui, ela tá sempre aqui, ela, os funcionários que eu mostrei para vocês ali. E ela vai me acompanhar nesse vídeo hoje, ela vai falar os valores, né? Sim, claro. E ela, quando eu cheguei aqui, ela já me falou um negócio também. Chegar do canal... Chegar aqui na banca dela e falar que chegou através do canal Jussara Lunardi. Se você for comprar para vender no atacado, né? Uhum. 40% de desconto, tá? Então vamos lá. Já salva essa dica aí. Se você ainda não for inscrito no meu canal, se inscreve, deixa seu joinha. E relevem a minha voz, gente. Fiquei a semana inteira sem voz, ainda não tá 100%. Mas trabalhar é preciso, então relevem essa voz. Vamos começar aqui, ó. É um casaco? O que é, Gladys? Um casaco, um sobretudo para masculino, né? Sim. Olha que legal, gente. Linda mesmo. Todo forrado. Essa cor tá maravilhosa também. Essa aqui está o valor. Está na faixa de R$200, mas para atacado, aí já tem um diferencial. Um desconto de 30% a 40% de desconto nesse estilo. É, então, pessoal, se chegar aqui e comprar uma peça, vai pagar R$200. R$200. Se você chegar aqui e falar, não, eu quero 6 peças porque eu vou revender, quero 12 peças porque eu vou revender, vai ter um desconto que vai variar entre 30% e 40%, assim, né, Gladys? Assim mesmo. Essa aqui eu achei linda, ó. Nem sei se é essa que você quer mostrar primeiro, essa, mas olha, tá maravilhosa, gente. Essa jaqueta vem esporte social, que vem de dupla face. E olha que linda. Com zíper, e outro lado é liso, liso, como para poder trocar. E duas combinações de cores que estão maravilhosas. Esse quanto? Essa aí está na faixa de 180. 180, gente. Uhum. E assim, ó, dois casacos em um. É um material assim, ó. É... Esporte. É. Esporte. É, sarja. Sarja, isso mesmo. É. Ó. Tem esse modelo também. Esse modelo é, sim, é solamente uma jaqueta. Não é tipo não dupla é, face, não é, né? Dupla. Tem assim também de camurça. Tá lindo também de camurça, ó, gente. Sim, cominhadas com couro. Tem umas cominhadas com couro e outras cominhadas com tecido. Que são muito lindas também. E a média de valores é mais ou menos igual daí, essas aí, não, essa de camurça? Tá na faixa R$120 só. Ó, oh, gente, 120 então as de camurça, ó. E aí, ó. E bem lindas também, ó. Uhum. Tem muita coisa aqui. Sim. As bobojaco também. As bobojaco que todo mundo procura. Bobojaco, todo mundo está procurando. Estão as lisas, olha aqui, na faixa de R$160. E sabe, gente, que agora aqui é oficialmente inverno. Sim. Mas já deu uns dias. Tem as cominhadas frio, frio, também, frio, que frio. Lá dentro tem as cominhadas que estão no mesmo preço.
Ah, tá. Cento e? 160 reais. 160 reais, ó. Atacadista. Ó. Tem também esse tipo de jaqueta. Ó, esse é diferente também, ó, com pelinho. Bem bonito, na faixa de 130. Ó. Essa aqui da Pellini, que vem com pelinho. 150 reais. Daqui. Esta é uma jaqueta que pode tirar. Ai, é legal essa daí. Tirar um moletom e fica uma jaqueta lisa. Pode usar assim combinada, como também só a jaqueta. E aí também tem um sobretudo que é impermeável, que tem capuz. É masculino também, né? Masculino, pode tirar o capuz, uhum. Fica sem capuz. Olha aí que tem um botãozinho aí para tirar. Para tirar o pelinho. E fica sem pelo. Aham. Uhum. Uhum. Tem preta, tem variados colores. E esse é impermeável daí, esse, né? Esse é impermeável. Esse não passa chuva no inverno. Daí chegaram as blusas de fio. De lá. Essas aqui vêm forradas. Nossa, essas aqui é muito quentinhas. Cores temos diferentes. Tem bordô, preta, azul marinho. Todas essas cores. Daí o preço está R$150 sem desconto. Uhum. Mas para atacadista tem 40%. Para aquelas pessoas que querem só uma peça, duas peças, a gente faz 20 a 30% de desconto. Aí, gente, chega aqui e pede pelo olha, desconto. Franelada. Nossa, essa aqui é muito legal. Forro franelado. Olha que bonita essa. Olha que linda. Essa também é peludinha? É peluciada. Tem essa que são simples. Listrada de gote B. Uhum. Também tem lisas que a gente leva muito para uniforme. Tem cinza, azul marinho, creme, tem preta, cinza escura. E essas quanto? Essa aqui está na faixa de R$75. Ah, essas aqui. Essas aqui é de essa soft, é polarzinho, né? Sim, soft. Essa está R$80. Oh, essa com pelinho também. Sim. Tem assim maiorista. Tem para fofinha. Até que tamanho que tem? Aqui essa tem aqui tamanho. É G6. Aí, gente. Até quem precisa G6. De tamanhos maiores, né? E aqui. Está na faixa de R$180. Com desconto te dá um 135 para atacadista. E esse é sobretudo daí, gente. Para quem gosta de um casaco mais compridinho, né? Esse que tem aqui. Os bobojaco das outras cores, quer dizer, das outras cores não, os coloridos, né? A gente mostrou as cores lisas, tem os coloridos também. E também com pele por dentro. Nossa, olha isso aqui, é... Essa aqui pra quem anda de moto também, né? E com capuz, todo com capuz, está na faixa de R$160 para a cabeça. Olha, preço bem bom também. Temos as calças que vêm com peluciadinho assim, que te sale R$50. É para complementar. É, tem tudo aqui. A gente está perguntando muito também, já que a semana passada nós mostramos que temos também a segunda pele, tanto a meia calça, sem P e com P. Uhum. De essas aí que estão saindo muito, na faixa de R$20 e tem de 15, tem de R$10, todos os preços, de todos os modelos. Temos assim, na faixa de R$70. E assim, se vocês pudessem sentir o toque desse tecido, desse fio, é muito macio. Esse é um conjunto? É uma blusa, dois em uma para a senhora, para vestir-se elegante. Está na faixa de R$110, com um desconto ainda de 20 a 30% de desconto. Você tem variadas cores também, preta, ai, eu cinza, amo essa cor beige. Aqui. Olha aqui, essa aqui é um sobrelegue. Ah, que maravilhosa. Que fica super linda no corpo. Essas tem variadas cores também. Tem preta, cinza, vermelho. Agora, estas são as jaquetas masculinas que estão chegando. As camisetas para homens. Chegaram jaquetas novas de novo. Tem da RI coloridas, como também las de jeans. As jeans, ó, gente. Sim. Olha aqui a safira que chegou. Ai, olha que linda essa cor, gente. Sim, super linda. Olha, amiga, que profunda. É, essa tá maravilhosa também. Ela é por dentro. Ó, bem quentinha. Super linda. Essas são jaquetas que você pode usar todo o tempo.
E olha só que ela veio com o modelinho aqui, ó, que ela fica bem marcadinha na cintura, né? Assim mesmo. E essa aqui são as famosas jaquetas. As TED, ó. As TED. Pode usar só. Ai, oh, que maravilhosa, pode usar, gente. De dois lados. Estamos fazendo todo o preço especial. Olha essa também, com pele por dentro. E essa aqui eu achei linda essa também. Que é dessa feira. Daí é sobretudo, né? Mas é trajé, um sobretudo que vem impermeável. Olha aqui, vem com capuz. Chegam todas as cores. Isso. Coloridas, preta, azul marinho, verde, lilás. Todas as cores. Depois estão as famosas jaquetas térmicas. As térmicas. As térmicas também. Depois estão as parcas. Olha, eu tô vendo aqui, ó. Essa daqui, por exemplo, é o tamanho G4, ó. Então. G4, G5. Até. E a parca também dá pra usar dos dois lados, né? A parca tem de dois lados e tem de um lado só, né? Com pelinho, é. Também já chegaram as sobretudo jeans. Ó, pra quem gosta de jeans, jeans é o clássico, né? Sim. Pra sempre. Preço especial também. Também escura, clara, bem rasgada e também sem rasgado. Tem para tamanho extra G também. E aqui? Tem pessoas que querem usar assim, rasgadinho, moderna. Tem bastante modelos diferentes. Olha aqui que chegou uma blusa super linda, que é de couro ecológico com pele por dentro. Essa está em promoção. Quanto é essa? Essa aí está R$120 em promoção. E tem essa, que é sobretudo longo com pele, que essa aqui está na faixa de R$200. Tem desconto. E depois estão as calças jeans, que são super bonitas. Tem jeans masculino e jeans feminino, né? A partir de quanto, mais ou menos? A partir de R$80. Aí, gente, você que busca jeans no Paraguai, também tem bastante opção aqui. E numa média de uns R$80. Esses são os femininos, tem os masculinos também. Tem as calças também que chegaram. Ai, gostei dessa aqui, ó, de cirrê, bem dessa cor aqui, gostei, amei. Essa tem bastante cores bonitas que estão chegando também, preta, marrom, cinza, verde. Ó, essa aqui é legal também, tá, vem com cinza. Todas as cores. Que tecido que é esse aqui? Esse é um tecido... Tipo um gorguron, eu acho? Sim, gorguron. É isso que fala, gorguron, né? Exatamente. E tem do cotelê também. Ó, pra cotelê. Quem gosta de cotelê, também tem as calças de cotelê. É, olha que lindo que tá essa cor, gente. Tá maravilhosa. Quanto é essa? Essa aí está R$120, até de mim. Essa aí é com forro. Olha só. Impermeável. E tem várias cores. Tem cor de rosa, preta, bordô, cinza. Tem lindas cores também. Essas curtinhas também, né? Tá saindo bastante, ó. Essas são porque está show de bola agora. Está última moda. Tem várias cores. Tem prata, verde musgo. Puffer. Quanto é essas? Essa aí está R$150 com desconto. Ó, essa aqui, ó. Sim. Essa aqui também é uma jaqueta muito linda, brilhosa. Vem assim com essa pele. Tem preta, tem cor de fosa, salmão. Bem lindas cores mesmo. Essas blusinhas que estão saindo quantia. Essas são para as fofinhas, para a pessoa mais grande. Tem as magrinhas, tem também sobre legging, de lã. Tem as finas e as grossas. Quanto tá essa? Muito lindas também. Essa aqui está R$70, R$75. Aí eu gosto dessa, gente, pra usar. Tipo, quando é frio, você põe uma basiquinha, daí eu coloco uma dessa e o casaco por cima. Daí, claro, se no decorrer do dia esquentar, você tira o casaco, você tá super bem vestida com uma malha dessa. Tem os coletes também, ó. Tem muita preta, coisa, gente. Tem as cominhas. Ó. E aqui eu tô vendo os jeans também masculino, né? Sim. Ó, várias opções de jeans. Ó, meu filho que gosta bastante de jeans assim, ó. É todo preto. Ó, tem várias opções. Os masculinos, em média, que valor? Os masculinos na faixa de R$70, o mais barato. Mas os que são de etiquetas,
que são mais de marca, que a gente tem gente que gosta dessa, está na faixa de 120, 150. Bueno, quero mostrar também essa aqui. Esse moletom, oh, que é moletom muito lindo. Com pelo também, com ó. Com pelo, olha aí o pelinho. E é barato. É um preço especial que estou fazendo de 120 reais e mais o desconto. Ai, gente, tem os moletons. Tem os moletons aqui que eu tô apaixonada nessas cores. Só que eu queria um conjunto dessa cor, ó. Olha, essa cor aqui tá linda também. Os moletons, quanto, Gladys? R$95. Ó, R$95, tá maravilhoso, gente. Olha. E ó, tem um cafezinho aqui para os clientes, um bolinho. Do que é esse bolo, Gladys? É bolo de laranja. Ó, um bolinho de laranja, um cafezinho. E é isso, gente. Quando chegar aqui, lembra de pedir pela Gladys. Você tá sempre aqui, né, Gladys? Sim. A Gladys tá sempre aqui. Chega aqui, fala que você chegou através do canal. Garanto seu desconto e até uma maneira dela ter um feedback, né? Que vocês assistem os meus vídeos e que vocês vêm nas lojas, vêm nas bancas que eu indico, é, pra conferir, né? Pra comprar. E eu acho que é isso, gente. Eu vou finalizar esse vídeo por aqui. Acho que ficou um vídeo bem extenso, bem completinho pra vocês. E continue ligadinho aí no canal, acompanhando os próximos vídeos.